E um furto de quase 15 mil reais movimentou a polícia na cidade de Iapu, no Vale do Aço. O dano, um buraco no telhado de um açougue, foi o caminho encontrado pelo criminoso para ter acesso ao cofre. O homem arrebentou o forro de gesso para ter acesso ao escritório do estabelecimento. O suspeito, de 29 anos, arrombou o caixa, saiu do local com dinheiro, cartões de crédito e cheques. A funcionária, de 33 anos, chegou cedo para trabalhar e encontrou o escritório do açougue totalmente revirado. Pedaços de telha e do forro foram arrancados. Ao verificar onde fica a máquina registradora, ela ligou para a polícia. Fomos acionados pela vítima, informando que ao chegar no seu local de trabalho, percebeu que seu escritório estava totalmente revirado. Percebeu também que o telhado havia sido danificado, local por onde o autor havia adentrado. A vítima também constatou que o autor havia furtado a quantia aproximada de R$ 8.700. Durante o patrulhamento na região central de Iapu, a PM recebeu imagens do sistema de câmeras e identificou o invasor, que é conhecido no meio policial por vários delitos. Foi verificado o sistema de câmeras, constatado o autor e identificado. Iniciou-se então o rastreamento, logrando êxito na prisão do autor e recuperação de todos os materiais e valores. O autor foi preso e encaminhado à Delegacia de Polícia Civil na cidade de Ipatinga, à presença da autoridade policial, para demais providências.